Alô? Oi? Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Entrando nesse novo encontro, hoje a gente tem um convidado. E assim, como sempre, vamos deixar esses primeiros momentos para verificar se está tudo certo, se vocês estão me ouvindo, se estão me vendo. E deixar o pessoal entrando. Marcos Fernando, Marco Viana, Edu Brito. Boa noite, pessoal. Só um segundo. Boa noite, pessoal. Ok. Perfeito. A gente chamou aqui a regia, a direção, para resolver um problema de áudio, mas está tudo, está tudo sob controle. Estava falando Marco, Edu Brito, Marco Fernando, boa noite, pessoal. Rapidinho, antes de apresentar o nosso convidado, vamos deixar o pessoal chegando. E, ok, o Paulo está falando tudo perfeito aqui, Jeca fotografia, legal, Alberto, bacana. Eu vou fazer ainda um pouquinho de mistério, apesar que a gente divulgou três semanas que a gente divulga essa live, então assim, o pessoal já sabe quem vai estar do outro lado, mas vou dar só tempo para um segundinho para o pessoal entrar e acompanhando aqui. Ok, TV Show BR está em Santos, Johnson Robinson, Barerina, legal. Pessoal, solta a perguntinha antes de iniciar, quem está aqui pela primeira vez, que é a primeira vez que acompanha um encontro, uma aula do IF, dá um, e quem está aqui há mais vezes, coloca lá 2, 3, 5, enfim. E a cidade de onde vocês estão teclando, que eu gosto sempre de ver, a mapa do Brasil aparecendo aqui no nosso chat. E, como sempre, para quem já conhece, quando eu sumo da tela, vou aparecer aqui do lado com o meu perfil grego para vocês, é porque eu estou lendo, estou acompanhando os comentários no chat. Ah, eu encontrei hoje uma maneira até mais fácil aqui. Legal. A Bia, boa noite, adoro suas explicações, um forte abraço, 3 vezes. Edu Brio, 4 vezes. Que pessoal já? Luiz Carlos, a primeira vez, bem-vindo. São Paulo, Zona Sul. Está lentinho hoje a reação aqui. Legal. Mas vamos já aproveitar para apresentar o nosso convidado. Boa noite, Valdemir. Boa noite, Danilo. É um prazer ter você aqui. Você deveria mudar de tela quando você fala. Vamos ver. Oi, eu estou aqui. Ok, perfeito. E quando você falar, você vai para a tela, vai para a transmissão. Perfeito. E assim, pessoal, eu vou já correr, apresentar o Valdemir, ele vai ter bastante conteúdo para vocês hoje. E a gente vai falar sobre projetos culturais e a ideia dessa nossa palestra, como transformar ideia em projeto. Valdemir tem uma história muito longa na carreira de fotógrafo, trabalhou no mercado editorial, agora tem a própria editora, tem 15 livros publicados através da editora, ele vai contar um pouquinho mais desse processo. E eu queria agradecer a presença do Valdemir, da Lígia também, que está lá no back-office, da aparecer só o computador, também o Valdemir vai apresentar ela. E é super bacana ter você aqui, eu te agradeço pela presença. E também a gente vai ter um curso com o Valdemir, que é uma coisa bastante rara. O Valdemir trabalha com esse curso para o Brasil inteiro, sobre demanda, participa bastante do festival, e esse conteúdo que vocês vão ver hoje é realmente
uma síntese que eu sei do processo que ele domina, de como trabalhar, transformar projeto em livro, em exposições, e que mais ele vai falar, ok? Agora, é com você, Valdemir, eu vou dar uma olhada aqui no chat, mas dá um oi para o pessoal e a câmera é com você. Boa noite, Danilo, obrigado pelo convite, boa noite a todos que estão acompanhando. Antes de tudo, eu queria aqui deixar claro que fica um pouco complicado falar sem ver as pessoas, então vamos tentar transformar isso em um grande bate-papo. Vamos lá. Primeiro, eu preciso me apresentar um pouquinho melhor para vocês entenderem por que eu falo disso. Eu tenho 30 anos de fotografia e, na maioria do tempo, eu estava trabalhando em editoras. Ou seja, trabalhei durante muito tempo na Editora Abril como editor executivo e fotógrafo. Depois, eu fui para a Editora Peixes e fiquei mais um longo tempo também como editor executivo e editor de fotografia, também fotografando. E foi nesse tempo que eu consegui perceber o mercado editorial e as suas dificuldades. Em 2009, a Editora Peixes, que eu trabalhava como editor executivo, quebrou. Literalmente quebrou, como a Abril teve dificuldades depois e outras tantas. E aí eu abri a minha editora de livros de fotografia, especializado somente em Brasil. Por que eu fiz isso? Porque eu já fazia isso ao longo dos meus 20 anos de fotografia. A minha base está em uma revista chamada Os Caminhos da Terra, que nasceu na Eco 92, e o último exemplar dela foi em 2008. O que eu quero dizer com isso? Eu sabia que voltar para o mercado editorial seria ter o risco de ver novas editoras quebrando sem poder fazer exatamente o que eu queria e o que eu consegui fazer no tempo que eu fiquei na Caminhos da Terra. Em 2010, eu abro efetivamente a minha editora, chamada Origem, e de 2010 até 2018, eu publico só os meus livros. Nesse período, eu publiquei 15 livros, já tinha mais 10 livros publicados antes, mas de 2010 a 2018, ou final de 2017, eu publico 15 livros para quê? Primeiro, para ter experiência de como é ser uma pequena editora, uma editora independente do Brasil. Então, o que eu tinha para fazer para executar esses livros? Exatamente tudo. Desde escrever projeto no MINC ou em outras leis de incentivo, vender o projeto, ser o produtor gráfico, montar equipe, chamar diretor de arte. E por que eu fiz isso? Para ter experiência e para mostrar para o mercado que eu conseguia fazer livros de uma forma contínua e não simplesmente um livro a cada 3, 4, 5 anos. Então, durante 7 anos, eu publiquei muito. Para quê? Para estruturar a Editora Origem e se tornar o que ela é hoje. A partir de 2018, eu começo a publicar outros autores. E, de 2018 até agora, a gente já está com 20 autores, tendo publicados 20 livros. E já preparando, já em produção, mais 10 livros para serem lançados no Festival Internacional de Tiradentes, que acontece em março. Contando um pouco isso, por quê? Porque hoje eu sou uma editora, uma pequena editora, onde eu tenho uma sócia chamada Lígia Fernandes, que é diretora de arte e também fotógrafa, e hoje a gente consegue executar e transformar ideias em projetos executados e não simplesmente ficar na ideia e não conseguir verba ou não conseguir viabilizá-lo. Pois bem, dito isso, quais são as dificuldades que a maioria dos fotógrafos tem? A maioria dos fotógrafos sonha em fazer um livro, uma exposição ou participar de um grande projeto. A primeira etapa, que é o grande problema, é sair da ideia. O mundo das ideias para um fotógrafo é um inferno. Por quê? Porque você fica durante muito tempo pensando e fazendo algumas coisas aleatórias sem pensar, de fato, em como executar isso.
Por quê? Porque para ter ideia não precisa ter dinheiro. Para ter projeto, precisa ter dinheiro e precisa ter uma programação para esse projeto existir, que não é só o dinheiro. É. A primeira etapa, que eu acho que é o grande problema nisso, é o fotógrafo ter senso crítico e buscar formação para ele ter certeza que aquele projeto que ele quer está bem estruturado. E esse é o grande problema. Hoje, você ter essa autocrítica é mais difícil do que ter formação. Por quê? Escolas como IF e tantas outras que hoje a gente tem acesso, que na década de 80 que foi a minha formação, eu nem sonhava com isso, assim como festivais, assim como palestras, assim como esse chat, informação para você conseguir formação e tocar um projeto, começar um projeto, está disponível no mercado. Mas o grande problema é o fotógrafo conseguir ver o seu trabalho ou chamar alguém que ele confia para ver o seu trabalho, para ver se está maduro para esse trabalho se transformar em uma exposição, em um fotolivro, em um site ou qualquer outro produto cultural. Por quê? Eu vou falar muito de livro, mas tudo que eu estou falando de livro vale para qualquer tipo de projeto. É, porque a partir do momento que você tem certeza que você tem qualidade, aí você pensa na execução, que aí vem um segundo problema. Como hoje viabilizar um livro? Vou falar de livro porque os custos estão todos na minha mão. Quando você pensa em livro tradicional, se você tiver mais de 35 anos, os fotógrafos pensam em table book. E aí, quando eu digo em table book, são livros... Vou puxar uma aqui, né? São livros, vai entrar, ainda está com delay, vamos lá, e aí eu vou continuar porque o delay é grande, tá bom? Livros grandes em que são os antigos table books, que hoje você só consegue realizar table book ou livros grandes com grande tiragem, e aí eu estou falando de 3 mil exemplares para cima, com lei de incentivo. Esse livro que eu mostrei aí, por exemplo, livros similares a esse, o custo gráfico acaba inviabilizando o autor a bancar esse projeto, ou até mesmo a editora bancar isso, sozinho. Por isso que existem as leis de incentivo. Os 15 livros que eu falei que eu publiquei de 2010 a 2017, todos tiveram algum tipo de lei de incentivo. E aí eu estou falando de Lei Rouanet e o PROAC, que são as duas leis que eu atuo com frequência. Hoje está um pouquinho mais complicado em função de uma questão política que aconteceu com as leis de incentivo. Mas o que acontece? Quando você pensa em livros grandes e projetos grandes com grande tiragem, e aí a gente está falando de ordem de grandeza de acima de 40 mil reais, são livros que não são viáveis se você não tiver uma lei de incentivo. Pensando nisso, o que eu fiz nos últimos 2 anos? Eu tentei viabilizar projetos médios e pequenos, com pequenas tiragens. O que eu chamo de pequenas tiragens? De 50 a 300 livros. Com isso, a verba que você precisa para executar um livro, e aí a exposição, uma exposição está caindo mais ou menos nesse valor, uma exposição mediana, você cai entre 7 mil a 15 mil reais. Para um fotógrafo e para uma editora pequena, isso aí ainda é um valor alto. Como viabilizar a captação desse valor? É, ao longo desses últimos 2 anos, a gente trabalhou de várias formas, e uma delas é o financiamento coletivo, que nada mais é do que você trabalhar com venda antecipada do seu livro. E, para isso, você também tem que dominar ou ter alguém que domine essa possibilidade de ferramenta que é o financiamento coletivo. Deu para perceber que a gente está falando de, por enquanto, 2 módulos de livro. Um livro que é o que a maioria dos fotógrafos que já estão no mercado há muito tempo utilizaram, que são as leis de incentivo. A gente está falando de projetos de 40 mil até 400 mil reais, onde os livros são grandes, a tiragem é grande,
eles chegam em todas as livrarias. E aí, num segundo momento, eu falei dos livros com tiragens menores, que varia de 50 a 300 exemplares, onde começa a ser viável para o fotógrafo transformar a sua ideia em livro. Qual é o problema disso? Como que eu vou distribuir esses 300 livros? Que também é um problema hoje do livro de grande tiragem. Deu para perceber que, da ideia até a gente falar de verba e falar de livro, eu queimei algumas etapas? Como que você vai pensar em um livro se você não tem um editor, um curador ou alguém que te oriente nessa narrativa visual, seja ela para livro? Isso também vale para exposição. Como um autor que nunca fez isso busca esses profissionais? Hoje, esses profissionais são disponíveis. Você tem editoras como a Origem, e aí eu vou citar três, a Fotô, a Oliver e a Madalena, que fazem a mesma coisa que eu, ou seja, você, fotógrafo, que pensa em um livro e tem um projeto e acredita que esse projeto é consistente, você hoje já tem profissionais a procurar. Ou uma forma de começar como eu comecei lá atrás, reunir amigos que fazem isso. Você tem um diretor de arte que é amigo e que já fez algum livro? Você tem alguém de texto que tem, conhece a estrutura de livro e sabe te ajudar nisso? Você também pode formar um pequeno coletivo e começar a fazer pequenos livros. Só para vocês visualizarem. Vocês têm algumas feiras de publicações que isso acontece, você tem grandes exemplos. Eu estava na Feira Sub, em Campinas, no fim de semana passado, você tem um monte de gente fazendo zines e livros de autores que, com tiragens muito menores, a 50, e que começam a executar seus projetos de uma forma muito mais barata e de uma forma mais simples do que você procurar uma grande gráfica. Está complicado por enquanto? Se alguém já quiser já começar uma pergunta para eu tomar uma aguinha aqui, fica à vontade. Então, como você, fotógrafo, começa a se organizar? Primeiro, tendo um bom trabalho. Ok, como fazer isso? Olhar e mostrar esse material para pessoas que você confia. E aí a gente vale a velha leitura de portfólio. Cursos, workshops, ou seja, tudo que você puder fazer para perceber que você tem um bom trabalho. Depois, escolher que tipo de publicação você está pensando. Infelizmente, a maioria já pensa em publicar um grande livro, imprimir na Ipsis e sair vendendo na Livraria da Vila, na Travessa e na Livraria Cultura. Esse caminho já não existe, esse caminho já é um caminho complicado. Por quê? Porque essas livrarias que eu citei já não vendem livro de fotografia do jeito que vendiam antes. Então, se você é um autor desconhecido e tentar colocar nessas livrarias algum tipo de livro de fotografia, o seu livro vai morrer junto com outros que não estão expostos. Então, pensa primeiro em como viabilizar projetos pequenos. Ou seja, você tem seu material, pensa num zine primeiro. Fez o seu primeiro zine, fez ele caseiro, imprimiu com o seu print de fine art, faz essa pequena tiragem e sempre pensando no quê? No quanto você está gastando e no quanto você está vendendo. Porque aí eu vou falar de outro erro complicado. Quem está começando pensa no livro e não pensa na venda. E aí o que acaba acontecendo? Isso eu já vi em Feira Plana, tá? A pessoa gasta R$50 para produzir, o custo de produção, sem o trabalho do fotógrafo, custa R$50. Entre tratamento de imagem, impressão e tudo mais, o custo unitário saiu a R$50. E a pessoa vende esse livro a R$50. Ou seja, ela não está vendendo livro, ela está dando livro de presente. E livro de presente para estranho. Então, mesmo quando você está no início, pensa sempre no custo desse livro, pensa no custo dessa exposição, pense em como ela vai se pagar. Porque se você não começar a ter essa mentalidade de que a exposição, o livro e cada projeto cultural
tem que se pagar de alguma forma, você não faz o segundo e não faz o terceiro. É, essa vontade excessiva de se fazer, de publicar livro, que a maioria das pessoas que eu converso acha que a partir do momento que você publica livro, você entra no mercado ou você é visto. É, e elas começam a fazer de tudo para quê? Para publicar esse primeiro livro. E eu já ouvi até de fotógrafos que hoje são conhecidos, depois de 3 meses de publicar um grande livro, com lei de incentivo, chegar na redação e falar assim: poxa, Valdemir, depois de 3 meses, ninguém mais lembra da publicação. Então, vocês que estão começando, vocês que não publicaram livro, também têm que pensar que o nome é feito na construção de um trabalho, não no lançamento de um livro. Então, você não pode pensar em um livro, você tem que pensar em um trabalho constante que vai sendo e vai aparecendo ao longo do tempo. E não publicar um único livro e ficar 10 anos sem publicar. Ou seja, você desaparece para o mercado. Por isso que, quando você pensa em um projeto, você tem que pensar em como esse projeto vai dar o retorno, no mínimo, de R$1 para você. Se você gastou R$10 mil para fazer esse projeto, ele tem que dar R$10 mil, R$10.001, para você dizer, esse projeto deu lucro. Claro que ninguém está pensando em viver de livro, pelo menos no começo. Eu vivo de livro, sim. Ou seja, eu estruturei uma empresa em que eu faço captação de recurso, eu escrevo projetos em leis de incentivo, eu faço projeto gráfico, eu faço acompanhamento gráfico, eu faço edição. Para conseguir viver de livro, eu tenho que fazer muitas coisas dentro do processo. Então, quando você estiver começando a fazer o seu, já pense também nisso. Quanto mais processos você dominar, menos você vai gastar de dinheiro e mais trabalho você vai ter. O grande problema é que dominar todo o processo, isso vem com o tempo. Então, de cara, comece a buscar informações e pessoas que possam te auxiliar nisso. Todo mundo tem uma impressora. Eu vou tentar achar um mockup, da Cecília. Ah, achei. Eu tenho um mockup aqui que eu fiz com a impressora. Ou seja, eu tenho um mockupzinho que eu fiz o projeto gráfico, imprimi e comecei a fazer só para visualizar. Ou seja, hoje o fotógrafo tem sim todo o processo. Com o computador, um InDesign, que é um programa, e uma impressora, você consegue ensaiar pequenos livros ou pequenos zines na própria casa e começa a quê? A ensaiar o seu projeto. Isso vai custar o quê? Vai custar tinta de impressora e tempo. Embora, se você já está em um processo mais acelerado, vale sim procurar ou uma editora ou um diretor de arte para tentar começar e dar o start disso. Tem alguma pergunta por aí? Ixi, eu estou todo mundo só escutando. Gente, ajuda aí nas perguntas, porque facilita a conversa. Então, a partir disso, quando você começa a fazer o seu trabalho, ou começa a buscar, e hoje você tem vários cursos de fotolivro, inclusive, não é só esse do IEF. Eu faço viagens fotográficas, onde o produto final dessa viagem é um fotolivro. E os alunos participam de todo o processo vendo o fotolivro nascer. Claro que é um exercício, e claro que em 5 dias a pessoa não consegue fotografar para produzir um fotolivro, mas ela consegue perceber os processos. Porque se você não começar a fazer, você não vai ter dúvida. E se você não tiver dúvida, esse seu projeto vai ficar no mundo das ideias. Outra coisa que vale a pena... muita gente acha que as leis de incentivo são um bicho de 7 cabeças. Mas, se você entrar no PROAC e no MINC, você consegue informações de como funcionam isso. Hoje, eu estou trabalhando com lei de incentivo desde 2006, que foi o meu primeiro projeto que eu fiz completo. Claro que eu estudei durante 4 anos para fazer um projeto. Mas, se eu não tivesse escrito o primeiro projeto sozinho,
eu provavelmente não teria as respostas que eu tenho hoje para todo mundo que vem me perguntar sobre lei de incentivo. O PROAC, que hoje eu acho que funciona até melhor que a Lei Rouanet, por conta do ICMS, que hoje é um imposto que dá muito mais verba do que o IR. Você entra no site, para quem é de São Paulo, tá? No site da Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo e tem todas as informações ligadas à lei de incentivo estadual. E certamente quem é de outro estado e até algumas cidades também tem a sua própria lei de incentivo. Se você tem um projeto e não começou a ver isso, você está atrasado. Por quê? Essa é uma forma direta de você patrocinar o seu projeto sem gastar o seu dinheiro. Oi, Valdemir. Diga lá. Uma pergunta. Pegando o gancho dessa coisa que você falou agora dos editais, né? Você realmente aconselha as pessoas a se interessar e tentar sozinhos? Porque, por exemplo, para mim, que não sou desse mundo, eu achei que realmente, que nem você falou, é um bicho de sete cabeças, e tem pessoa especializada nisso, sozinho a gente não consegue, mas a sua experiência é de fazer, de conhecer, porque tem como conseguir, é isso? Isso mesmo, porque a princípio, quando você entra no site, ele parece ser um bicho de sete cabeças, tá? É claro que algumas pessoas vão ter mais facilidades que outras. E esse é um problema. Quem tiver mais facilidade vai conseguir entender esse processo. Quem não tem facilidade em entrar em edital, sim, pode procurar um profissional que faça isso ou que lhe explique isso. O galho é que, como a gente está falando em dinheiro, hoje, eu, para escrever um projeto de lei de incentivo, eu cobro R$4.000. R$4.000, hoje, eu gasto mais em gráfica para fazer um projeto do que pagando para alguém escrever o meu projeto. Porque o que aconteceu, Danilo? Projetos de lei de incentivo se tornaram difíceis de captar. A gente, no Brasil, não tem a figura do produtor de cinema, como os americanos têm. Então, não adianta você escrever o projeto. Você tem que captar a verba que você conseguiu liberar. Então, você já tem um segundo problema a resolver. Você vai lá, consegue entender tudo, porque, no fundo, é como fazer imposto de renda. Já é um indicador. Quem faz seu imposto de renda consegue fazer lançar os projetos. E hoje, a moçada de menos de 30 anos está acostumada com esses processos de entrar em edital e fuçar e conseguir ser autodidata fazer, é possível. O MINC e o PROAC têm números que dá para você ficar tirando dúvida, então é possível. E aí, depois que você consegue entender, vai e você começa a economizar o dinheiro de contratar alguém para isso. Claro que, se você começou por lei de incentivo, você ainda vai ter que captar o recurso. Porque essas duas leis, tanto o PROAC quanto a Lei Rouanet, você recebe a licença para captar o recurso para a empresa e a empresa descontar no imposto de renda, que é a Lei Rouanet, ou no ICMS, que é o caso do PROAC. Ou seja, a pessoa também vai ter que ser boa de captação. Entrar em contato com as empresas, entrar em contato com o marketing corporativo, apresentar o projeto e conseguir a verba. Eu acho que o caminho inicial é, sim, ficar de olho nesses sites para tentar entender. Mas o caminho inicial é começar com o Zine. Pega a sua impressorinha ou faça projetos e imprima no seu printer, que te dá um custo-benefício bacana e que vai te dar um custo unitário, que você pode chegar em uma feira plana, numa feira sub, numa feira miolo, em Tijuana, vendendo o seu projeto. Por quê? A experiência também de você estar na ponta da cadeia, que é vender o seu produto, você começa a perceber como o público reage a ele. Pois bem, lembra que eu falei dos R$4.000 que hoje é possível? Hoje, com a impressão digital, e aí eu estou falando, infelizmente, porque eu só tenho um fornecedor,
que é a Ibsys, ela consegue qualidade de offset com valores muito menores. Ou seja, eu já fiz livro de R$2.000 com 50 exemplares até livro de R$20.000 com 350 exemplares. Hoje é possível você fazer um projeto, imprimir na Ibsys e, fazendo uma boa planilha de custo, você consegue vender o seu livro e fazer com, no mínimo, o custo gráfico seja pago pelo seu livro. Se você conseguir acertar essa fórmula, primeiro, você já tem o dinheiro do segundo livro na mão, porque você fez um livro e conseguiu vender. Aí você faz o segundo. Do segundo, você começa a partir para o terceiro. E aí você deixa a roda começar a andar. Vladimir, posso te interromper? Eu não sei se o pessoal está te acompanhando tão rápido como você, né? Como você está andando. Mas vamos lá. Vou tentar recapitular um ponto e você me corrige e o pessoal pode interagir aí nas perguntas. Você está sugerindo, está falando, sim, existem os editais, mas os editais, além da dificuldade que se resolve de participar, tem uma etapa que é a captação, que aí precisa, é um desafio maior, porque você tem que passar isso para as empresas. E aí, a alternativa, até para amadurecer, é trabalhar com o Zine. E aí, o Zine, você consegue participar dessas feiras, conhecer o outro lado, conhecer o público, amadurecer o seu trabalho, até entender o que as pessoas estão procurando. É isso aí? É esse caminho. O Sérgio Vanalli tem uma pergunta legal aqui, que eu estou com ela no ar. Ó, como está sendo o recebimento do público de livros mais simples, menores ou mesmo zines? A venda tem sido majoritariamente por financiamento coletivo ou você consegue a venda direta? Essa é uma pergunta de quem já conhece um pouco o mercado. Então, vamos lá, Sérgio. Primeiro, o zine, num preço, num ticket médio de R$20, ele vende bem. Como o meu produto é um pouco mais... tem um acabamento mais... digamos que um acabamento gráfico mais melhor do que o zine, quando eu estou em uma feira de zine, o meu produto fica caro. Por quê? A média de zine está lá entre R$10 e R$30. E sim, você tem venda de zine, sim. Tem público para isso, só que aí você, como autor, vai ter que descobrir quais são as feiras para o seu produto. Porque, por exemplo, eu fui na Feira Sub no sábado. Não era para o meu tipo de livro. A gente vendeu muito pouco. Enquanto eu estava na semana anterior em Paranapiacaba, que era um festival de fotografia, e aí sim, os livros que eu vendo, que estão na faixa de R$40 a R$200, tem mais saída. Então, você tem público, sim, para zine, mais do que isso. Você tem público para livros de fotografia menores, com menor número de páginas, porque o problema não é o tamanho, o problema é a qualidade do livro. Tem um livro da Fotô que eu adoro, que chama Quase Escondido, que é um livro pequenininho, que eu não vou achar ele aqui, e que o valor dele... Ele estava pertinho... Ah, achei, estou aqui, achei. É um livro que é maravilhoso. Eu recomendo para todo mundo que está fazendo fotolivro, chama Quase Escondidos, Quase Escondido. Ele é da Fotô Editor, ele é da Fotô. Vocês podem achar no site da Fotô ou na minha livraria, se acharem em algum evento. E esse livro custa R$108. Ou seja, é um livro que é pequeno e o preço dele, se for considerar o tamanho, é um preço alto. Mas, na verdade, não é um preço alto, porque o projeto vale. É claro que você tem que pensar no preço final e quanto isso vai impactar na hora da venda. E aí eu entro em outro assunto, que quando eu percebi que as livrarias tradicionais não vendiam os livros de fotografia brasileiro, eu abri uma livraria. E uma livraria que é digital, e aí ela está
plugada no meu site da editora, que é www.editororigem.com.br, e eu monto essa livraria em todos os festivais de fotografias importantes, em todos os eventos de fotografia. Eu já estou convidando vocês no sábado e domingo para a Feira Cavalete, que a gente vai estar com a nossa livraria montada. O que aconteceu com isso, Sérgio? Eu comecei a perceber o que as pessoas procuram e qual é a dificuldade de livro. E, no meu caso, os livros muito grandes e com valores muito altos são difíceis de vender. Enquanto a faixa de preço entre R$ 40 e R$ 100 é possível. E você tem alguns livros muito especiais que independem de preço, como esse Quase Escondido. Por isso que você também tem que, quando está produzindo, quando você está pensando no seu projeto, você tem que imaginar que tipo de livro você está fazendo e qual é o público que você quer atingir do ponto de vista econômico e qual é o público que você quer atingir do ponto de vista de conhecimento de fotografia. Por quê? A gente acabou de lançar um livro do André Dib, da Chapada dos Veadeiros. Esse é um livro de natureza, em que é um tipo de livro que você tem Araquém, você tem, eu já fiz, Pantanal, o André Dib, que é um público específico. Só para falar para o Paulo, que a Feira Cavalete vai ser no MIS, tá? No sábado e domingo, a partir das 10 horas da manhã até as 8 da noite, Paulo. E vale a pena ir no MIS, porque você está no meio da fotografia, tem várias exposições, vai ter algumas palestras durante a Feira Cavalete no auditório do MIS, então vale a pena ir não só pela feira, que é uma feira de fotografia e de publicações. E aí eu perdi onde eu estava. Eu estava falando das feiras, mas já vou pegar o Edson aqui, que tem uma pergunta. É que a Lígia já respondeu. A tiragem mínima para um livro de capa dura, 180... Abertura total, eu falei do nome do... Ah, tá, ok. É uma pergunta mais técnica que ela que já foi. Só que, de cara, Edson, é um livro mais caro. Vai lá, tem uma pergunta aí? A Jéssica. Uhum. Uma boa ideia seria conhecer algumas feiras e ver onde seu livro se encaixaria, depois ir produzindo e entrando nessas feiras? Jéssica, as duas coisas. Primeiro, quem está fotografando tem obrigação de ir em feiras e saber feiras e festivais para saber o que o mercado está produzindo. Hoje, hoje a gente está em uma fase onde o livro conceitual, hoje, ele está sendo mais produzido do que o livro documental. Ou seja, a fotografia conceitual brasileira, hoje, ela está mais em alta do que a fotografia documental. Isso acontece, daqui a pouco é cíclico, daqui a pouco isso inverte mais. Quem está pensando em projeto tem que estar vendo o que está sendo produzido. Quem está pensando em projeto, no MIS, tem que ir na exposição do Sebastião Salgado, porque esse projeto vai se transformar em produto cultural. Se ele vai ser uma exposição, se ele vai ser um livro, se ele vai ser um zine. Eu falei algumas coisas aqui. Qual a diferença de zine e fotolivro? Você que está me assistindo tem que ir nessas feiras para saber. O zine é uma coisa... mais ainda conceitual e mais manual, que poderia ser chamado de livro de autor, mais ou menos, as coisas acabam se misturando, porque eu não faço muito essa diferenciação. Se você for numa feira de zine, você vai perceber que tem uma estética própria, inclusive do ponto de vista de acabamento e processos. Você pode fazer um zine com mimeógrafo. Perdão aos mais novos, mimeógrafo era uma coisa que a professorinha na década de 70 colocava alquinho, pegava a folha sulfite, um carbono e fazia as provinhas e distribuía para os alunos. É possível usar isso. É possível usar processos muito mais simples para se produzir um zine. Só que, de cara, você já tem uma impressão que ela não é fiel à sua fotografia. E quem está buscando uma estética... Vamos falar do livro mais formal, de um Gênesis, só do Sebastião Salgado, onde você está preocupado com a perfeição da reprodução fotográfica, e você já não pode ser um zine. Aí você está pensando no livro mais formal.
Só que você, que está me ouvindo, tem que buscar essas feiras. E essas feiras não acontecem só em São Paulo, no Rio, em Curitiba. E, claro, quem é de cidades menores, aí se programa para ir, principalmente em festivais de fotografia. Os festivais de fotografia, eles servem para quê? Para a gente ter todas essas informações concentradas, com autores dando palestras, autores dando workshops, feira de publicações, todo o festival, Paraty vai acontecer esse fim de semana, já está acontecendo, hoje é quarta, já abriu hoje, vai até domingo, quem é do Rio ou quem pode ir para o fim de semana, visita a livraria do festival, busque essas informações. Por quê? Porque você, com o seu projeto na mão, não adianta você só ter as fotos. Você tem que saber o que, que aquelas fotos vão se transformar. E se você não souber o que é isso, vai conseguir. Você vai ter um grande problema. Por quê? Você, autor, já tem que começar a visualizar o que é isso. E, se tiver dúvida, comece a procurar profissionais que possam te ajudar. Ou seja, essa palestra é uma delas. Provavelmente eu estou dando mais dúvidas do que certezas. Mas, se eu tivesse com um monte de livro na mão aqui, com o material de vocês, eu já estaria meio que formatando o material de cada um e dando encaminhamento para que tipo de produto você tem com a sua fotografia. E, necessariamente, não precisa ser livro. A gente tem a plataforma digital, que também é uma plataforma barata, e que dá muito mais visibilidade no número de pessoas do que um livro. Eu acho que eu tenho o Thiago aqui com uma pergunta legal, já vi. Em relação à captação, como se estabelece o primeiro contato com um possível investidor? Vou começar por aqui, tá, Thiago? É um inferno, Thiago. Começar contato com o primeiro investidor é o quê? É ligar para todas as empresas que você acha que tem verba. Para você encurtar caminho, no site do antigo Ministério da Cultura, que hoje é a Secretaria de Cultura, tem uma lista de todas as empresas que investem em lei de incentivo, que é a Lei Rouanet. E aí, o que, que você faz? Você pega a relação de todas essas e começa a mandar e-mail e começa a ligar para essas empresas. E aí, você vai ter que descobrir nessas empresas quem cuida disso. Se é o marketing, se é o marketing corporativo, se é o financeiro ou se é alguma pessoa que cuida disso. Cada empresa tem uma pessoa ou um departamento cuidando disso. Então, é muito suor para quê? Para entrar em contato com essas empresas. Quais tipos de empresa investem em publicação de livros de fotografia? Hoje, infelizmente, o número de empresas que investem em lei de incentivo, a margem, a porcentagem que é livro de fotografia, não é grande. Por quê? Porque a gente está concorrendo com teatro, cinema, shows, coisas que dão mais visibilidade de marca do que o livro. Então, nesse estabelecer o primeiro contato com as empresas, você já tem que ir mapeando quais empresas podem investir em livro. E eles falam abertamente. Quando você não recebe o e-mail padrão, a pessoa que fala do seu lado, que você vai te atender ou por e-mail ou por telefone, vai te falar, olha, o perfil da empresa é só teatro. Por exemplo, a empresa Porto Seguro, que patrocina basicamente teatro. Não adianta você ir atrás da Porto Seguro, porque eles vão te falar que o edital da empresa está voltado exclusivamente para teatro. Aí você vai me falar, mas eu já vi livro da Porto Seguro. Sim, mas aí são as exceções. E essas exceções você tem que conhecer alguém muito grande na empresa. Exceções vão existir em todas as empresas. Mas as empresas têm direcionamento e sim, algumas investem em livro e outras não, e vocês vão saber isso no primeiro contato. E eu perdi, tinha mais alguma coisa dele aqui, Lígia? O Thiago? É. Peraí. E tinha a terceira parte. Quais empresas investem, que você já respondeu, e o que esses investidores esperam do programa? O que, que esses investidores esperam? As contrapartidas. De cara, você tem a contrapartida da isenção fiscal. Se você está com a Lei Rouanet, essa empresa
vai deduzir 100%, se for livro, o valor que ela colocou no seu projeto no imposto de renda dela. Se for PROAC, ela vai deduzir 100% do valor no ICMS. É, mais do que isso, essas empresas recebem uma cota de livros. É, e aí cada projeto, cada, se é lei de incentivo, tem uma porcentagem, é, se é lei de incentivo federal é uma porcentagem, se é lei de incentivo estadual tem outra porcentagem da cota de impressão, elas recebem uma cota de livro. Elas também têm, em todo o material que você imprime, desde no livro, nos banners, nos convites, você tem sim o logotipo. Então, é o que se chama de marketing cultural. Essas empresas investem para ver a sua marca aparecendo em um produto cultural. E você pode criar outras contrapartidas, como, por exemplo, palestras para crianças em áreas de conflito, ou, enfim, criar contrapartidas socioculturais que a empresa se interesse em áreas de atuação da empresa, que pode ser uma boa. Isso você descobre conversando com a empresa. É, outra coisa que eu venho fazendo nos últimos 2 anos é o financiamento coletivo, que cada vez mais eu estou tentando chamar de venda antecipada de livro. Por quê? O financiamento coletivo, se você tiver um bom contato, um bom manuseio de redes sociais, você consegue sim fazer com que, em um financiamento coletivo, você levante o seu projeto. A gente está com 2 financiamentos coletivos abertos nesse instante. Um do Marcelo Greco, que o livro se chama Abrigo, e outra da Miriam Ramalho, que se chama Benin. Os dois estão em fase de captação, o financiamento coletivo está aberto, e esses 2 livros vão sair de financiamento coletivo. Esse ano eu viabilizei Cuicuro, da Rita Barreto, que é financiamento coletivo, e dentro do financiamento coletivo, a gente doava um arado para essa tribo Cuicuro, que está no Xingu, dentro do parque do Xingu, e a gente doou um arado de R$5.000 para essa tribo. Ou seja, a gente trabalhar o financiamento coletivo e tentar mostrar para as pessoas que, se ela acredita naquele projeto, ela fazer uma compra antecipada é um bom negócio para ela, é uma forma de viabilizar livro. E mais, eu também, por conta do valor gráfico não ser tão exorbitante quando a gente fala em tiragens de até 350, eu estou bancando o livro. A editora Origem banca um autor por ano e a editora põe o dinheiro e a gente ganha na venda desse produto. Ou seja, esse ano a gente lançou a Ana Carolina Fernandes, que é um livro chamado Prainha. O ano passado a gente lançou o Rogério Reis, que é o Viagem ao Sul do Real. E o ano que vem a gente está lançando o Pedro Davi, com Homem Pedra, que a gente vai lançar no Festival de Tiradentes. Além disso, a gente entra em parceria com alguns autores, em que eu acredito no livro, em que a gente faz tudo e o autor banca a gráfica. Só que todo o dinheiro da venda do livro vai para ressarcir a gráfica e depois o lucro desse livro é rachado meio a meio. E, às vezes, a gente banca a gráfica se a gente tem caixa. Há várias formas de você viabilizar o seu projeto. Por que eu estou falando muito de livro? Porque hoje o valor do livro, é possível você fazer um livro de baixa tiragem que custa basicamente o mesmo que uma exposição. Hoje, se você for pensar em uma exposição com ampliação 40x60 em fine art ou montagem e moldura mais vidro, você já está falando em no mínimo R$10.000. Isso se você tiver alguém bacana fazendo as molduras e fazendo a montagem para você. E essa exposição fica uma semana, um mês e desaparece. Enquanto o livro, por menor que seja a tiragem, esse livro continua a existir. E claro que eu, como editor, a gente faz um trabalho para esse livro aparecer. Porque um outro grande problema do fotógrafo é ponto de venda.
Aí você fez tudo isso que eu falei, está com o livro na mão, aí você, se fez um livro grande, você vai guardar no quarto, no seu quarto, na cozinha. Por quê? Porque o estoque custa muito caro. Então, se você fizer uma tiragem de 1.000 exemplares e esse livro for grande, você vai dormir com esse livro por muito tempo no seu quarto até conseguir vendê-lo. Lembrando que, se você colocar em uma livraria, ela vai ficar com, no mínimo, 50%, se você conseguir um acordo muito bom, o valor de capa do livro. Ou seja, se o livro é 100, a livraria fica com pelo menos R$50. O que, se você bancou a impressão, já inviabiliza esse livro. Já, se você está com pequenas tiragens, aonde você vai vender esse livro? Aonde você vai chegar ao seu público final? Eu resolvi isso indo para todos os grandes eventos de fotografia. Hoje, esse ano, a gente vai fechar com a venda de cerca de 2 mil exemplares, ou seja, de vários títulos. Então, eu resolvi o meu problema de venda desse livro. Agora, você, autor, tem que pensar em como vai vender isso. E se vocês já tiverem um produto e tiver com problema, vocês podem mandar para a Editora Origem dar uma avaliada, e sim, ela pode entrar na nossa livraria. Porque a ideia da Livraria Origem é ter só fotografia brasileira e de autores que não têm aonde vender. Deu para perceber que eu fechei o ciclo? Eu estou desde a inscrição do projeto a toda a produção dele à venda, e eu fiz isso por necessidade. Claro que a experiência nas grandes editoras, onde eu ficava vendo se a revista vendia ou não, e o desempenho da revista acabava me dando problema ou não, porque se eu escolhi uma capa e a revista vendia pouco, eu era chamado a atenção. Então, até essa coisa de que tipo de capa vende mais, qual capa para cada público, ou seja, essa experiência me fez conseguir ter todas as etapas do processo. Eu acho que eu vi alguma pergunta interessante. Sim, passar. Diga lá, Danilo. Sim, tem duas perguntas que eu acho que são interessantes. O Sérgio Vanardi está perguntando, além dos editais, se as fundações internacionais... você tem visto financiamento por fundações internacionais, normalmente relacionado a questões socioambientais? E depois tem a Magali, que pergunta como mapear as feras voltadas à fotografia. São duas perguntas. Tá, a do Sérgio está fácil. Sérgio, a questão é o seguinte, para você estar ligado a esse meio socioambiental, você já tem que estar fazendo trabalho nisso. Se você estiver fazendo trabalhos ligados a trabalhos de fotografia nessa área socioambiental, você já tem os contatos iniciais. Porque o problema é abrir canal. É você, no Brasil, conseguir chegar nessas fundações e nesses lugares que fazem esses financiamentos. Sim, é possível, mas essas fundações estão mais preocupadas em ações que atingem lugares e regiões e comunidades do que um livro propriamente dito. Se o seu livro está beneficiando uma comunidade, uma região, e ele é ferramenta prática para transformação socioambiental, aí sim, você tem facilidade. Mas, se você for fazer um livro, por exemplo, dos cuicuros que a gente fez, que é uma etnia do Xingu, é complicado você conseguir financiamento. Então, a gente vai falar só de fundações, instituições que você conhece. De cara, a gente tem Greenpeace, Instituto Socioambiental, que são duas entidades que atuam no Brasil e que você tem contato aqui. É possível ter. Nem Greenpeace, nem Instituto Socioambiental estão preocupados em publicação de livro. Eles estão preocupados em ação direta. Então, eles usam toda a verba muito mais para ações concretas do que para livro. E aí, se você trabalha nessa área socioambiental, sim, você já tem que buscar os seus canais. Porque aí, de repente, você tem alguma fundação
que já joga a verba para uma entidade que você trabalha e que, de repente, essa fundação pode estar interessada em um livro ligado àquilo que você já faz. E aí, como mapear... E aí eu esqueci o nome da menina que fez Magali. A pergunta. A Magali. Magali, como mapear isso? Eu faço, a gente aqui na Editora Origem, faz um mapeamento via Instagram, seguindo o maior número de pessoas que publicam essas coisas. Por exemplo, se você começar a me seguir, eu republico, principalmente no Face, tudo o que está acontecendo. Feira Cavalete, Feira Sub, Paraty em Foto, Tiradentes, vai ter a Feira Oriente no Rio, está tendo nesse fim de semana o Fest Rio. Aí você vai ter que ficar ligado e tentar fazer com que as suas redes sociais te ajudem a criar uma grande agenda. Eu já tenho mapeado, inclusive, as feiras que funcionam para o nosso tipo de produto. Então, isso é um trabalho que você vai ter que fazer constante. Toda vez que você perceber que tem alguém republicando ou publicando feiras, começa a seguir. Por quê? Porque é assim que você começa a marcar esses formadores de opinião ou essas pessoas que passam informação, porque é assim que você vai saber das feiras. Porque, olha, praticamente tem uma feira de publicação por semana. E se você jogar no Brasil inteiro, isso rola todo fim de semana. É maluco isso. Às vezes a gente fica sabendo de uma feira que a gente não participou, estando em outra feira que tem alguém falando que está semana que vem na outra feira. Então, mapear isso é legal. E, já de cara, se você é de São Paulo, vale a pena ir para o MIS nesse final de semana. Por quê? Além, vai estar a gente e a Terra Virgem, que é outra editora que vai estar com as suas publicações. Sem falar que você vai ver fotógrafos vendendo trabalhos que são desde fotografia, propriamente dita, até outros produtos que eles fazem da fotografia. Porque eu estou falando muito de livro, porque essa é a minha praia. Mas, de repente, você consegue ímã de geladeira e consegue fazer uns ímãs de geladeira classudos que você consegue vender até na livraria do MIS, na livraria do MAN. Ou seja, você também tem que buscar outros tipos de produto que o seu tipo de trabalho pode funcionar. Então, é participando dessas feiras, é visitando essas feiras, que você vai começar a ter ideias. E sim, o grande barato é você buscar ideia. E quem estiver indo para o exterior, tenta buscar livrarias especializadas em fotografia. Em Berlim tem, Londres tem, Nova York tem, Amsterdã tem, ali já acabou de me falar aqui, que são livrarias que a gente segue no Instagram. E um Google, quando você estiver viajando, se você está em Nova York, dá um Google lá, livraria especializada em fotografia. Está em Londres, está em Roma, porque lá fora também você tem um tipo de livro completamente diferente. Eu aqui, quando vou para o Rio de Janeiro, já percebo uma pegada completamente diferente na produção de fotolivro deles, que é uma produção completamente diferente aqui de São Paulo. Quando eu vou para o Sul, eu vejo outro tipo de coisa, ou seja, mesmo no Brasil, você tem pegadas gráficas e pegadas de direção gráfica completamente diferentes dependendo da região onde você está no Brasil. Então, quanto mais vocês tiverem referência, é melhor para começar. E por isso que eu falei do Zine, porque o Zine é um pontapé inicial que você dá fazendo 10 exemplares. Você faz um projetinho aí de 10 exemplares com, sei lá, 10 páginas de zine. Se o projeto for legal e for barato, ele vai ser vendido. E aí você já tem um produto inicial, porque aí você vai ver todas as dificuldades, principalmente a dificuldade da narrativa visual. Porque quando a gente está falando de um produto cultural, seja ele qual for, você vai ter que ter uma narrativa, você vai ter que contar uma história. Isso vai ter que ter um conteúdo que faça com que a pessoa que está vendo o seu produto olhe para aquilo e queira comprar. E o que vai fazer com que a pessoa compre é a narrativa, é o conteúdo, não é a forma.
Não é porque ele custa R$10 que você não pode fazer um grande projeto e que pode atingir muitas pessoas, e aí esse 10 vira 20, que depois vira 30, que depois vira 40, e você sim pode vender bastante em um projeto simples. Não é a complexidade ou o dinheiro do projeto que vai fazer ele ficar melhor ou pior. Claro que quanto mais verba, melhores acabamentos, melhor gráfica, melhor o número de tiragem pode ser maior, e quanto maior a tiragem, menor o custo unitário, e aí você começa a estar em um ciclo virtuoso, onde, sim, dinheiro faz dinheiro, quanto melhor o produto, mais você consegue vender. Tem mais pergunta aí? Eu já pedi, mas ainda não. Gente, diga lá, Danilo. Legal. Bom, eu vou querer fazer uma intervenção, né? Porque apesar de conhecer muito bem, né, assim, o seu curso, o seu trabalho, mas para mim essa conversa me traz uma realidade muito bacana. É? A gente pensa, tem que fazer um edital, tem que fazer alguma coisa grande. Você está trazendo uma realidade de viver da fotografia produzida, dos livros, de ter um primeiro contato com o zine, entender o público, se relacionar. Quindi, assim, o que eu vejo é que a minha ideia era uma ideia muito abstrata, dos grandes projetos. E eu vejo que tem feira, tem produção todo dia. Eu acho que, não sei, queria até uma opinião do pessoal que está aqui, convidando a interagir. Vocês estavam esperando esse tipo de mercado, de existência? Para mim, muitas coisas são novas, né? Eu venho do mercado comercial, a gente sabe que o mercado de fine art, o mercado da fotografia como objeto está crescendo, mas para mim você me abriu milhares de portas, milhares de leitura. Aí eu queria também o pessoal aqui que está acompanhando, o que estão sentindo, os insights que saíram, até para dar um tempo para o Valdemir respirar, dar uma descansada, e tragam, pessoal, tragam os seus insights, as suas dúvidas, aproveitem que esse homem viaja o tempo inteiro, quando não está viajando, está fotografando, quando não está fotografando, está preparando, está editando, que é um grande honra, uma grande oportunidade de ter ele aqui hoje. Lembrando também que, para quem está interessado nesse segmento, que a gente tem em outubro agora um curso com o Valdemir, um fim de semana inteiro, onde tudo isso que ele está falando é estruturado por etapas, né? É explicado de uma forma, vamos dizer, claramente mais extensa. É um fim de semana, são 14 horas, né? São 2 dias de 7 horas, né? E onde tem realmente mais oportunidade também, me corrija se estou errado, de você tem como ver projetos das pessoas, ou não, Valdemir? Sim, Danilo, é que o grande problema, eu acho, do mercado da fotografia é que as pessoas já pensam grande, já pensam no livro que vai para a Livraria Cultura, com 300 páginas, um tamanho gigante, e isso... já não é mais, e eu acho que não é a realidade, porque atinge poucas pessoas. O Edson Campolina fez disse uma frase aqui muito legal, ele tem zine, já fez exposições, tem também experiência com lei de incentivo e estava desanimado. Olha, Edson, o grande problema de trabalhar com cultura, e pior, trabalhar com livro e fotografia, é que a gente... nunca sabe se vai, no dia seguinte, abrir a cortina. É mais ou menos como uma trupe de teatro, que sai aí tentando abrir a cortina, fazendo seus troquinhos. O que eu estou tentando dizer e mostrar para vocês é, existe possibilidade, sim, existe a possibilidade de publicação, tanto em editais, que aí... cuidado com lei de incentivo e editais. Lei de incentivo é aquela que você escreve e recebe o direito de captar recursos. E você tem edital que te dá o dinheiro. Você vai lá, escreve e o edital te dá o dinheiro. A Aline perguntou e eu já falei aqui, ó, você tem alguns editais e ela citou o edital. Ela perguntou se os projetos
projetos do Clark são por editais e se a gente conhece os editais. Tá, o PROAC tem editais, sim. Então, você tem que entrar na página do PROAC, que é da Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo, e ficar vendo editais onde você escreve o projeto, as pessoas avaliam esse projeto, e se você receber uma pontuação que te dá a vitória nesse edital, você recebe o dinheiro para executar o projeto, e aí você tem que prestar contas para esse edital, ok? É, isso é edital. Lei Rouanet, lei de incentivo, é aquela que você tem o projeto escrito, você recebe o direito de captar, e se você não captar o valor, Magali, dançou, o projeto caduca e você tem 2 anos para fazer essa captação. Aí a gente voltou de novo a falar de dinheiro grande, enquanto eu queria falar para vocês de dinheiro pouquinho. Então, vocês que estão com o trabalho na mão, não pegarem a impressora de vocês, começarem a fazer no PowerPoint, se for o caso, quem não sabe fazer InDesign, e começar a brincar com isso. A partir disso, faça um curso. Ah, se quer saber o que é InDesign, busca aí no seu computador, que está no seu pacote, um pacote maior do Adobe. Começa a mexer nesse software. Não precisa fazer o meu curso, faz curso de outros. Hoje você tem cursos de fotolivro espalhados por aí, bons cursos de fotolivro. E começa a tirar ideia da cabeça e começa a colocar no papel. Porque hoje, com impressora e um papel sulfite, você consegue imprimir um zine. Com uma boa ideia, se esse zine for baratinho, na verdade ele vai custar R$20. Então, você, autor, não gastou uma fortuna para fazer esse zine. E aí você se inscreve numa feirinha dessa, pega o seu amigo e, por exemplo, a Cavalete. A Cavalete, você está na Cavalete, custa R$700 para ficar os 2 dias na Cavalete. Junta 20 amigos, para os R$700 ficar diluído em 20, cada um faz um zine e chega lá o ano que vem no MIS, alugando o espaço para estar lá com seus zines que custaram R$10 cada um. Ou seja, para de ter ideia e começa a colocar a mão na massa com valor pequeno. Não fica pensando de cara no livro de R$400 mil. Esse livro, eu vi que algumas pessoas já fazem isso, e para quem faz, Edson, que você é um dos casos, não desanima. Começa a pensar em você bancar o seu próprio trabalho. Porque não é possível, a gente está falando de livro. E eu sempre faço uma pergunta quando eu estou dando aula ou dando palestra. Da galera, hoje, agora tem 62 pessoas aparentemente me ouvindo. Dessas 62 pessoas, eu tenho certeza que nenhuma comprou mais de 20 livros nos últimos 60 dias, a não ser eu. Se você quer fazer livro e quer pensar em fazer seu projeto virar livro, no mínimo você tem que acompanhar livro e comprar alguns de referência. A partir disso, você começa, se você é um comprador, você começa a girar esse mercado de que compra livros. Mais do que isso, se você não sabe onde comprar fotolivro, se você é de São Paulo, você tem que conhecer uma livraria física chamada Lovely, que está na Galeria Ouro Fino, no segundo andar, que é uma livraria só de fotolivros, zines e livros de autor. Ou seja, você tem já uma livraria vivendo só disso. Eu só estou vivendo disso. E claro que vocês que estão aí têm que arrumar alguma coisa no começo para viver. Então, se você faz foto de casamento, se você faz foto social, se você faz foto corporativa, se você faz foto de futebol, se você faz foto de enterro, não tem problema, garante o seu pãozinho, só que não deixe o seu trabalho pessoal de lado. Começa a fazer algumas coisas. Por quê? Porque é assim que você começa a fazer o que você quer, que todo fotógrafo quer viver do seu trabalho pessoal. Só que tem uma transição entre você conseguir fazer só o que você quer até você conseguir desgarrar do seu trabalho hoje. E aí eu estou falando até para pessoas que não vivem de fotografia. Hoje eu tenho autores
Eu tenho uma autora que é médica sem fronteira, que publicou um livro comigo e que é um grande livro que já vendeu tudo. Você não precisa ser necessariamente fotógrafo profissional no sentido de viver da fotografia. E quem não vive da fotografia tem até mais liberdade para fazer coisas. A questão é começar a fazer. Duas perguntas aqui surgiram. O Sérgio. Vai lá, Sérgio, legal que você está fazendo muita pergunta. As editoras de zines como Café Royal Books, com edições semanais, com alta qualidade narrativa e gráfica, com preços bem acessíveis. Existe alguma iniciativa semelhante no Brasil? Olha, Sérgio, tem uma editora chamada LP Press, do Rony, que fez um projeto bacana. Ele estava fazendo um livro por dia, é isso? Acho que era um livro por semana. Era um livro por semana, um livro por dia. E ele também faz coisas que são livros de autores e que, sim, vale a pena conhecer. Ela é do Rio. Tem site, Ligia? A Ligia está procurando. LP Press tem no Instagram. Tem no Instagram, chama LP Press, que vale a pena seguir. E que ele tem uma pegada muito legal, que vale muito a pena conhecer o trabalho. Sérgio, você está perguntando coisas legais que você tem bastante referência lá fora. Vale a pena você começar a buscar aqui e seguir algumas coisas. Porque a gente tem uma produção muito grande no Brasil. Você tem a Havaiana Papers, que é uma legal de seguir. Que mais? Além da Havaiana Papers, Lote 42. Enfim, hoje você tem um monte de editoras independentes que estão nessas feiras. Ou seja, é um parque de diversões. Uma aluna minha foi no sábado na feira Sub, e ela, primeiro que ela teve que guardar a carteira depois de um certo tempo. E ela voltou tendo um monte de ideia. Na segunda-feira ela me mandou um monte de vídeo no WhatsApp com coisinhas que ela teve ideia durante a feira. Outra pergunta? Foi a Marta. Marta. Para fotógrafos em ascensão, qual a maior dificuldade de entrar no mercado? Como qualquer outra profissão, Marta. A questão é, o que é entrar no mercado e que mercado você quer entrar? Porque, por exemplo, eu estou falando de um mercado de fotografia que não tem nada a ver com casamento, por exemplo, em fotografia social. Eu estou falando de uma fotografia que está no museu, que está em livros, que está em galerias, que são vendidas em imagens que são vendidas na SP Arte e que está mais ligado ao universo das artes visuais do que de evento. E aí eu estou incluindo a fotografia documental nesse pacote também, tá, gente? Eu não faço caixinhas, fotografia conceitual, fotografia documental, fotografia. E acho que sim, fotografia de casamento, por exemplo, pode dar um lindo projeto de um livro conceitual, só que é diferente de atender quem está casando. Então, primeiro, que tipo de mercado você está falando? Se é o meu mercado, é relação, é fazer um projeto, levar para festivais, mostrar, fazer com que esse livro apareça, fazer com que esse livro chegue na mão dos grandes curadores brasileiros hoje, mandar ele para o Instituto Moreira Salles no edital que eles fazem de fotolivro. O Edson Campolina aqui disse que os livros do Rony estão na biblioteca. Não, fez livros com o Rony. Ah, ótimo. Então, você já fez livro com o Rony e, inclusive, estão na biblioteca do Instituto Moreira Salles, que é outra fonte de consulta, gente. A biblioteca do Moreira Salles vai se transformar nos próximos anos na principal biblioteca de fotolivros do Brasil, se não da América Latina. O Instituto Moreira Salles tem uma superestrutura e a biblioteca está crescendo cada vez mais. Então, eles fazem um edital de fotolivros que está se encerrando agora em outubro, Edson. Se você tem um livro, não deixa de mandar para o Instituto Moreira Salles, e depois eles lançam os 40, 43 melhores livros de 2019. E não é um edital nacional, é um edital internacional. Então, eles recebem lá 1.000 livros e elegem os 40, 40 e poucos livros melhores daquele edital. Então,
só acompanhar o Instituto Moreira Salles já te dá uma noção da produção de fotolivros que está tendo, pelo menos no Brasil. E quem tiver oportunidade, você tem feiras de fotolivro em Buenos Aires e em Montevideo, que são mercados riquíssimos da produção de fotografia e de fotolivros, e que vale muito a pena. Às vezes você está indo para Buenos Aires, vale ver se acha uma livraria só de fotografia, se não, vê se está acontecendo algum evento de fotografia, tanto em Buenos Aires quanto em Montevideo, que são dois grandes centros. A Tijuana já fez feira, é uma feira importante, já fez feira em Lima, o México é outro grande centro de produção de fotolivro e da fotografia latino-americana, e também vale tentar beber na fonte, principalmente Edson e vocês que já estão nessa há algum tempo, ficar buscando fontes, beber em fontes lá fora. Eu estou falando da América Latina, mas eu sigo muita editora de fotografia na Europa, principalmente, porque lá você tem uma produção muito grande e muito legal. Perguntas? Paulo falou, tenho foto haikai, é possível publicar? Tudo é possível publicar se for bom. A questão eu acho que não tem restrição de publicação, seja qual for o tipo de foto que você está fazendo. A questão é ter senso crítico para ver a qualidade do seu material e como você mede isso, avaliando com profissionais do mercado, mostrando esse material para curador, para editores, para gente que você confia, e, de repente, se você tem o seu próprio público, talvez você nem precise desses profissionais. Talvez o seu trabalho já seja visto e muito visto no Instagram, e você fazendo um zine, um fotolivro de baixa tiragem, você consegue vender diretamente no Instagram. Porque, não esqueçam, gente, o Instagram hoje é uma ferramenta de apresentação de trabalho muito bacana. A gente consegue alavancar financiamento coletivo no Instagram e no Facebook. Ou seja, não esqueçam das redes sociais para alavancar trabalho. Então, sim, não tem um tipo de foto específica. E se você for nessas feiras de publicação, você vai ver que tem de tudo. Quando eu digo tudo, é tudo mesmo. Um monte de tipo de material, um monte de formatos diferentes, e aí você percebe que se você tirar a ideia da cabeça e começar a praticar e começar a produzir, pegar referências, você consegue publicar pensando sempre em quê? Pensando no público-alvo. Nunca esqueça qual é o público que você está mirando, porque o público de zine é um, o público de livro de até R$80 é outro, o público de livro de R$300 é outro, o público de livro de um exemplar, e são os livros de autores, que tem livro que você paga até R$5.000, é outro. Então, você tem que perceber o que você quer, o que você tem na mão e o que você quer produzir com o seu trabalho. Se você não pensar em público-alvo e em produto final, aí é mais complicado. Por quê? Porque, às vezes, o fotógrafo se empolga com o seu trabalho e erra o produto final. Esse, eu acho que é o grande problema. Principalmente no que se refere a custo. Mais alguma pergunta aí que eu já estou? Vamos lá. Mais pergunta, gente? Que está um delay grande, vocês não chegaram nem na minha... Consegui respirar sem vocês perceberem. É normal isso aqui. Então, o Edson diz aqui que a Carolina Catan faz fotos autorais de casamento. Então, Carolina, não sei se você está aí ou se eu estou falando para o Edson. Eu acho que na fotografia de casamento já tem um mercado para você fazer uma coisa muito mais autoral e está oferecendo para quem contrata fotolivro e não mais álbum de casamento. Não sei se
se a massa de consumidores da fotografia de casamento consegue, se todos os casais compram essa ideia. Caiu? Caiu? Eu caí aqui. Voltamos? Você está aí, Danilo? Eu estou aqui. Ah, então tá. Então voltou. É que caiu aqui. É, então, eu acho que quem está fazendo fotografia de casamento, quem está fazendo fotografia de família, tem possibilidades de já estar oferecendo fotolivro, e não só álbum, e não só fotos. É, tem uma referência que ali já vai colocar o nome de um fotógrafo de família francês, Alain Laboyer, que faz, na verdade, livros. Para mim, o trabalho dele é tão consistente que eu compro o livro dele. Eu não tenho essa coisa vamos lá. Caiu aqui. Não, mas continua, eu vou continuar. Cai. Não cai. É, eu não vejo, eu não distingo foto. Para mim, existe foto boa, trabalho bom e trabalho ruim. Se o trabalho de família for muito bom, é maravilhoso. Eu tenho o livro da Yaya, que é um casal que... Ermina, que ali já vai colocar o nome. Opa, já colocou o nome do livro. Que eu conheci eles num festival e eu comprei o livro. E o casal fotografou os filhos durante um período e fez um financiamento coletivo. O livro é maravilhoso. Não. Fala? Não, eu pergunto, mas continua. E vale a pena ir atrás desse. A gente já não tem mais na. Na livraria. Eu acho que o livro esgotou. Como era o nome do livro? Retratos de Yaya. Vale procurar na internet que vai ter a capinha do livro. E é um trabalho de família. Então, vocês que fazem casamento e estão ouvindo, vale muito a pena começar a pensar, fazer o que os noivos estão pedindo, mas começar a pensar no seu trabalho pessoal também, porque acho que sim, isso vira trabalhos pessoais e, por que não, virar livros? Tem outra pergunta. Tiago, e muitas perguntas. Vamos lá. O que o meu projeto precisa ter para uma editora como a Origem, por exemplo, apostar nele? Como formatar ele para levar? Primeiro, ele tem que ser bom. O que é ser bom? Eu não espero que os autores cheguem com um livro ou com um boneco pronto. Eu espero que esses autores cheguem com um bom ensaio, uma boa narrativa. E a base de tudo está na narrativa que você vai apresentar. O que é a narrativa, gente? É a história do livro, é o conteúdo do livro. É o tema que você está me apresentando e como você desenvolve esse tema. E não é só um ensaio. Você tem que pensar em um livro que tenha começo, meio e fim. E que esse começo, meio e fim me faça olhar para esse projeto e fale, eu quero publicar. E isso vale para qualquer editora, tá? Vocês não pensem só na editora Origem, vocês têm outras editoras. E aí, quando você tem um trabalho e acha consistente, bota na rua. Por quê? Botando na rua, o que vai acontecer? Você vai ver e receber, ó, eu, pelo menos, funciono assim. Quando eu vejo um trabalho e as pessoas me procuram, eu olho o trabalho, faço a avaliação dele. Se eu vejo que tem publicação, eu falo as possibilidades para viabilizá-lo, e se não tem, eu falo não. Já trabalhei com um autor que eu gostei do trabalho inicial e que eu queria mexer para o livro ficar mais a cara da editora e ele ter uma personalidade mais forte e conseguir vender mais. O autor achou que o que eu falei não estava dentro do que ele queria, e aí o que eu fiz? Eu simplesmente falei, ótimo, só que esse eu não publico. Por quê? Porque eu não posso interferir. Como editor, eu não destruo o trabalho, eu tento melhorar o trabalho e dar caminhos que o autor goste e se surpreenda com aquilo que eu vou apresentar do trabalho dele. Na verdade, quando você leva para uma editora, para um curador, para um editor, ou seja lá quem for, ou para alguém que está vendo esse trabalho, você tem que estar aberto a críticas e sugestões para esse trabalho ser formatado. Então, você só tem que ter um bom trabalho. Quem que perguntou isso? Foi o Thiago. O Thiago, viu, Thiago? Você tem que ter um bom trabalho e uma boa apresentação. Outra pergunta? A marca comprou o livro seu em
Zoom comigo e agradeceu a aula, não gostou. Marta, eu não estava em Itu esse ano porque eu estava na Amazônia, mas ano que vem pretendo estar lá de novo. O Rafael, qual deve ser o papel de um editor ou curador na avaliação de um trabalho fotográfico? Qual o seu diferencial para realizar um produto com fotografia? Vamos lá. Qual o nome dele mesmo? Rafael. Rafael, eu não sou curador, eu sou editor. Eu penso no produto final livro. Eu não vou... olhar o seu material como os curadores olham isso, pensando em exposição, pensando em grandes avaliações. Eu tenho a minha avaliação pensando no quê? Nos compradores que passam na minha livraria. Eu sei o que essas pessoas que passam na minha livraria estão buscando. E aí, eu faço uma avaliação, sim, baseada em todas as informações que eu reuni ao longo dos 30 anos de fotografia e ao longo de tudo que eu estou vendo no mercado. Se eu gostar, eu vou sugerir coisas, tipo qual é o papel, qual é o formato, qual é a tiragem, o quanto vai ter que ser o valor unitário. E vou, sim, sugerir uma narrativa. Vou pegar seu material, vou fazer uma narrativa e vou tentar te surpreender. Hoje mesmo, mandei para uma autora. Ela me mandou as fotos, ela não tinha nem título, ela tinha um tema, me mandou o material. Eu passei um mês editando o material dela e paginando o material dela. Quando ela recebeu o material, hoje, com capa, sobrecapa, formato, estava tudo lá, ela falou, nossa, e é isso que eu quero dos autores que me procuram. Na verdade, não adianta você me procurar... eu olhar e gostar do seu material, e na hora que eu te der o retorno disso, você não se surpreender positivamente com o que eu estou te apresentando. Por quê? Se eu pegar o seu material e falar, eu gosto, deixa eu trabalhar ele, te devolver, e você não gostar, eu não sou a pessoa certa para editar esse material. Por quê? A relação do editor com o autor pressupõe uma cumplicidade no resultado final. Eu não posso dizer que aquilo vem de você não gostar do que eu estou fazendo. Assim como eu não posso não gostar do que você está me apresentando e não fazer alteração. Eu tenho experiência de editor, que eu edito material desde 1995, eu sou editor, eu edito pensando em revista, agora eu estou há 10 anos publicando livros, e essa minha experiência vai ser usada na edição do seu material. E se você não for surpreendido com o que vem de volta para você, procura outro editor. E é assim que eu trabalho. Eu tento agregar a minha visão ao seu material. Agora, ainda dentro disso tudo, hein? Isso de bom trabalho não é meio subjetivo? Completamente subjetivo, Karen. A gente está trabalhando com, infelizmente, algo estritamente subjetivo. Não vou tratar a fotografia como arte, porque o resultado da fotografia pode se transformar em arte. Ou seja, o resultado de um trabalho consistente pode ser vendido como arte no futuro. Mas, se você pensar que o Van Gogh morreu pobre, maluco, cortou a orelha, e o trabalho dele não foi... não foi reconhecido em vida, imagina a gente que está no mundo de fotografia pipocando pelo seu celular o tempo todo. É subjetivo, sim, só que você tem que pensar que tem profissionais que estudaram para isso, para avaliar e perceber que tipo de trabalho pode ter penetração, no mínimo, em venda. Tá? Se o seu material vai para o museu, se o MoMA de Nova York vai comprar o seu trabalho ou não, isso é consequência. Tá? Mas, quando eu pego o material e os últimos livros que a gente lançou só esse ano, 11 livros, e todos os livros estão vendendo, tirando um que, na verdade, ele estava pronto, eu não mexi e gostei do livro, e coloquei o selo dele, porque o autor era independente, eu não gosto de autor independente rolando por aí, e eu convidei para ele estar no nosso guarda-chuva. E todos os outros livros que eu coloquei à mão estão vendendo. E
Quando eu digo estão vendendo, gente, não está vendendo 5 mil exemplares. Eu estou falando de o livro da Jo, que é um livro sobre a Ucrânia, a gente fez uma tiragem de 40 exemplares e esgotou em Tiradentes. A gente pegou o valor disso e fez mais 40 exemplares que já esgotou. O livro Cuicuro, que a gente fez 325 exemplares, eu só tenho 20. O livro Caixa de Memórias da Laude, que a gente fez 30 exemplares, esgotou. Que mais? Os meus livros esgotam. Os meus livros como autor, tá, gente? Não como editor. Ou seja, os nossos livros da origem não estão encalhando. Por que não estão encalhando? Por quê? Gente, eu sou livreiro, eu estou na ponta da venda. Quem não me viu em Itu, não me viu em Itu porque eu estava na Amazônia. Mas quem for a Cavalete no fim de semana, quem foi na Sub, quem vai na Oriente, vai me ver lá, falando com cada um, tentando vender e tentando mostrar o que é bom e o que não é. E se eu acredito, eu tento vender esse projeto. Agora, sim, Karen, o que eu gosto pode ser ruim e o que eu não gosto pode ser bom. E aí vai da subjetividade, sim, de cada trabalho. Pode passar um Picasso na minha frente da fotografia e eu estar passando direto e, de repente, ele vai na Madalena, a Madalena publica, vende 100 mil exemplares e eu vou falar, errei. Isso, sim, acontece. Mas, sim, tem profissionais hoje que trabalham com isso há muito tempo, estudaram para isso, têm formação para isso, e esses profissionais tentam entender o mercado. O nome do livro da Ucrânia? O da Ucrânia é Ucrânia em Cirílico, Luiz. E ele está no nosso site, tá? Ele ainda tem alguns poucos livros, eu acho, né, Lígia? Deve ter uns 10 livros ainda à venda. Que a gente a gente segura alguns livros para algumas feiras importantes. Por exemplo, a Cavalete é uma que eu segurei alguns prainhas para estar na Cavalete. Tem a Feira Oriente que acontece, que não é só uma feira, é uma grande mostra de artes visuais que acontece no Rio de Janeiro no final de novembro, que eu guardo alguns exemplares para levar. E os nossos livros circulam pelo Brasil todo. Os nossos autores estavam no Solar, em Fortaleza. Quando a gente não vai, a gente tenta mandar os livros também, principalmente no Brasil, porque essa coisa de ficar mandando livro, principalmente livro de pequena tiragem, para fora, é mais caro e eu vou perder dinheiro. O livro pode até aparecer, sei lá, numa feira em Amsterdã, numa feira na França, mas aí eu vou estar pagando muito mais para o livro chegar lá do que efetivamente ganhar dinheiro. Num primeiro momento, hoje, eu estou preocupado que esse livro se pague. Então, eu faço uma planilha financeira muito, muito rígida para o autor e a editora não perder dinheiro. A Carla, eu sei que você está com um projeto, a gente já está falando há bastante tempo, Carla. Eu sei que você está, aparentemente, está aí, não sei se você continua aí, mas, sim, a gente já está falando, se quiser, a gente pode voltar a conversar, porque a gente está falando, vamos fazer, mas a gente não, eu nem vi o material. Ô, Daniela, que pena que deu pau no seu áudio, mas... Fica tranquilo, aproveitando para dar um fôlego para Valdemir tomar uma água. Essa live, pessoal, vai ficar gravada também, quindi, assim, para a Daniela, para quem está perdendo alguma parte, não se preocupem que vai ficar no site do IEF. Aproveitando, pessoal, hoje, quando a gente começou, eu não citei, né, apresentei o Valdemir, mas eu quero convidar vocês a se inscrever no nosso canal do YouTube, a conhecer também as minhas sociais do IEF, vou colocar aqui embaixo. E se você estiver gostando desse nosso encontro, dessa nossa aula, pessoal,
desse bate-papo do Valdemir, coloque lá um joinha, um gostei, isso que ajuda o canal a crescer e o YouTube a distribuir mais os nossos vídeos. Quem está gostando, não sejam tímidos, coloque lá um joinha, ok? Eu vou deixar a palavra para Valdemir, ele voltou. Ok. E, gente, o que eu acho que também é muito legal, isso que o IEF faz, que o Danilo faz, gente, é uma coisa muito legal, porque possibilita pessoas que não estão próximas aos grandes centros terem informação. Eu acho que a gente tem que aprender a usar cada vez mais esses canais não presenciais, que possibilitam pessoas que não estão em São Paulo, no Rio, em Belo Horizonte, Curitiba, nos grandes centros, para terem essas informações. Eu aqui fiz um bate-papo, mas às vezes o Danilo, nesse espaço, tem grandes aulas que vale a pena acompanhar, sim. Por quê? Porque é uma fonte também de informação. Ficar buscando no canal o que já aconteceu, porque de repente você pode ter uma informação que complementa a minha. Ou uma informação que você está precisando e não pode ir em um curso, em um festival. Então, busquem também esses canais que dêem informações pela internet. Eu acho que é importante, porque, infelizmente, o Brasil é muito grande. E aí, o que acaba acontecendo? As informações ficam muito concentradas. Sem falar que, sim, escolas como o IEF, e quando vocês estiverem fazendo qualquer tipo de curso, gente, busquem escolas que vocês têm referência. Cuidado para não ficar fazendo cursos, workshops, ou entrar em um festival sem saber quem vai dar o curso. Aqui é fácil, você não está pagando nada, você está me ouvindo falar. Agora, tem gente que vai para festival, olha lá o título do workshop que o cara está dando e nem olha qual é o profissional que vai ministrar aquilo. Ou seja, vale a pena você pesquisar com quem você está tendo aula. E mais, o que eu estou falando aqui, gente, eu estou passando um monte de informação de uma forma não tão organizada, porque isso aqui é um bate-papo. No curso, isso está totalmente estruturado, etapa por etapa, o que vai ter que fazer em cada etapa, quais são os problemas de cada etapa e quais são os pontos relevantes de cada etapa. Por quê? Porque isso você vai conseguir fazer de forma organizada, que é um problema para o mundo da fotografia. O fotógrafo não é um empresário. O fotógrafo não se vê como empresário, pequeno empresário. E ele não trata o negócio dele como tal. E isso aqui, na verdade, é como um diretor de projeto de qualquer empresa. Ou seja, fazer projeto não difere do cara que está em uma multinacional ou eu que estou aqui em uma empresa pequenininha. As etapas são as mesmas, as dificuldades são as mesmas. E se você não tiver uma boa matéria-prima, você não tem um bom projeto. Mas se você não tiver uma estrutura de projeto boa, a sua boa matéria-prima não vai se transformar em um produto vendável no final. E vamos parar com essa bobagem de que fotografia, livro de fotografia não é para vender, é só para fazer nome. Gente, não vai fazer nome. Sinto muito em dizer. Não é o livro de fotografia que vai fazer seu nome. É o seu conjunto da sua obra que vai fazer seu nome. Ah, como furar o bloqueio? Se você fizer um bom livro e o seu material entrar no edital ou entrar numa convocatória de um festival de Tiradentes, depois entra no festival de Paraty, que entra no festival de Paranapiacaba, que entra não sei o quê, você começa a ser visto. E aí, se em um próximo trabalho você começa a aparecer, você, na verdade, entra pela porta dos fundos ou arrombando porta. Não fique esperando que algum curador olhe seu trabalho e te jogue no MIS a semana que vem. Isso não acontece. Ou você que vai ter que mostrar o seu trabalho e não esperar que um livro faça isso por você. Então, esse projeto tem que dar retorno para você poder fazer o segundo. Então, quem está começando,
pense o seguinte, se você separou uma verba para esse primeiro livro, tudo que você ganhar com esse livro vira verba para o segundo. E o segundo vira verba para o terceiro, até você chegar em um dado momento em que esse livro já está te dando dinheiro. E é assim que vai fazer com que você, fotógrafo, passe a viver do seu trabalho. Isso também vale, gente, para a venda de fotografia. Você que está pensando em viver de venda de fotografia, se você está vendendo sua fotografia R$50 e gastando R$50 para imprimir, você já tem um problema, porque para você aumentar essa sua fotografia para 100, você já vai demorar muito. Então, na hora que você está vendendo a sua fotografia numa feira de publicações, ou numa feira de fotógrafos, pensa bem no seu preço. Assim como se você está fazendo casamento, cuidado com o seu preço. Se você não consegue vender esse trabalho casamento a R$50 mil, como os grandes caras fazem, também não vai vender esse casamento a R$100. Pelo amor de Deus, não vendam ensaio sensual ou ensaio fotográfico por R$100. Por quê? Porque no momento que você faz isso, você já está colocando qual é a qualidade do seu trabalho. Pensem como pequena empresa. Pensem que é esse conjunto da obra que vai fazer você aparecer no universo da fotografia brasileira. E cuidado, você não precisa pensar em ser o Sebastião Salgado, gente. Para, você pode ser você, vendendo seus livros, esgotando tiragens de 100 exemplares e fazendo vários, até que um desses livros apareça em algum lugar e chame atenção, e aí você começa a aumentar a tiragem, aumentar preço e vai aos poucos. Porque a gente começou falando aqui em projetos que, gente, meus projetos de Lei Rouanet eram de R$400 mil. Hoje, por conta do atual governo que falou que Lei Rouanet é só para bandido, hoje eu saí da Lei Rouanet. E olha que eu não sou bandido, todos os meus livros têm uma prestação de contas que poucos auditores conseguem achar problema. E se achar problema, eu tenho justificativa para aquilo e ainda consigo acertar. Então, não fiquem pensando em livros de R$400 mil. Comecem com o Zine, porque é isso que vai te dar formação para um dia chegar, sim, em um livro de R$400 mil. Tem mais perguntas? Vamos lá. O Sérgio também tem editais que financiaram o trabalho para exposições. Já tive o trabalho selecionado, que foi a exposição durante 4 anos em cidades do estado de São Paulo. Fernando, perfeito. E outra, exposição, gente. Eu gosto de exposição que tenha visitação. Essa história de fazer em galeria, que vai só sua mãe, se ela estiver doente, ela falta, e aí o dono da galeria e você e os amigos que vão ver o seu trabalho, isso eu acho... Assim, tá, perdendo energia absurda. Eu acho que exposição tem que pensar em rua, tem que pensar em SESI, tem que pensar em SESC, tem que pensar em estação de trem, estação de metrô. Por quê? Porque exposição tem que ser vista. Eu prefiro exposições que tenha grande visibilidade do que exposição que está em grandes lugares expositivos. Não adianta eu ter uma exposição no MASP que vão 10 pessoas. Eu prefiro estar lá no metrô da Praça da Sé, que passa 5 milhões de pessoas por dia lá. Quando pensar em exposições, sim, assim como o Fernando falou, tem milhões de editais rolando ao mesmo tempo. Busquem, sim, editais. Se você der um Google editais de fotografia, vai ter editais de exposição, editais de fotolivro, editais de festivais. Tem festivais e editais acontecendo o tempo todo, inclusive de concurso de fotografia. Eu, por exemplo, eu faço concurso de fotografia, eu faço uma coisa, se dá mais de R$10 mil, eu paro, sim, para ir reais em dinheiro, nada de ganhar a câmera fotográfica. A câmera fotográfica eu já tenho. Se tem concurso que dá mais de R$10 mil, eu paro e tento ler o concurso, ver o que é, se é foto única, se é conjunto de fotos,
Porque se eu ganho um concurso desse, eu pego dinheiro para publicar um livro. Pensem nisso. Pensem que os editais, concurso de fotografia, editais de abertura de espaço, a Caixa Econômica Federal tem edital de ocupação de espaço. Todo, olha, prefeitura, se você mora numa cidade pequena, você vai na prefeitura, tem edital de ocupação de espaço. Busquem isso, busquem fazer com que o seu trabalho apareça. Porque é o seu trabalho aparecendo que você vai começar a aparecer no cenário da fotografia brasileira. E o Rafael, como fotógrafo deve vender seu projeto aos editores e patrocinadores? Alguma outra dica de reportagem? Apenas fotos boas, basta? Olha, não é fotos boas, é um trabalho bom. Nem sempre um conjunto de fotos boas é um bom trabalho. Então, primeiro, se você já tem essa formação para saber o que é uma narrativa visual consistente e não o que é uma boa foto, ok. No meu caso, eu vou falar de mim, eu não vou falar como os outros recebem. É mandando e-mail e tendo cara de pau. Eu fiz isso a vida toda. Você mostra o trabalho, aqui o que a gente faz? A gente vai pedir, se é de São Paulo, a gente às vezes marca a reunião, se não, você manda por e-mail. O e-mail você acha no site da editora, que é a Lígia já passou o site para vocês aí, que é www.editororigem.com.br, e me manda. Se eu gostar e perceber que tem um trabalho, tem a possibilidade de um livro, eu falo, ah, legal, vamos conversar. Se eu achar que não está maduro, o que, que eu vou? Eu vou explicar por que não está maduro e tentem vocês olharem isso como uma crítica construtiva. Por quê? Porque o que, que eu quero com todo mundo que está nesse chat? Que vocês sejam, no mínimo, público consumidor. O que, que é público consumidor? Que comprem livro. E quanto mais dos 64 que ainda está aguentando, me acompanhando, publicar livro, eu tenho mais um produto na minha livraria para vender. Por quê? Na minha livraria, quanto mais diversidade eu tiver, melhor é para o meu público que vem buscar essa diversidade. Então, gente, não tenham vergonha de me procurarem. Ah, tem um trabalho aqui. No site da editora vai cair eu e a Lígia Lemos. A editora é grande para caramba, então se tem eu e ela, ela e eu, então um dos dois vai responder e vai ler esse e-mail. Então, primeiro, a sua preocupação é, você tem uma narrativa? Você tem um trabalho para um livro? Seu trabalho é consistente? E quando você me mandar, eu já vou te falar. Para outros, eu não sei como é, mas para mim, é entrando em contato. Mais perguntas? A Lígia me abandonou. Não. Tranquilo, você tem mais alguma pergunta por aí? Porque eu já estou há 1h40 falando e já não sei mais o que falar. Não, tá. Bom, eu estou só acompanhando aqui os comentários. As pessoas estão assim, apaixonadas. E eu vi aqui um comentário da Daniela Margotto, que é uma colega fotógrafa. Já também. Ela falou experiente e prático. Para mim, é o que eu vejo aqui. Concreto, experiente, pé no chão, para fazer pensar aos fotógrafos que dá para fazer coisas sem procurar editais de R$400 mil e sem desculpas. Dá para fazer, dá para começar, é isso que vocês querem. Seja um trabalho paralelo à atividade principal, seja o principal intento de vocês, eu acho que foi um banho de realidade. Boa noite aqui para a Magali, que está saindo, e para a Daniela. Daniela, eu sou pé no chão porque eu vivo disso. Não tem outra possibilidade. É assim, o livro, se não der lucro, eu não ganho. Então, eu tenho que ser pé no chão. A questão de publicar é, para mim, uma questão de levar livros de qualidade, porque tem mercado, sim. E o mercado da fotografia, para vocês terem ideia, gente, o ano passado eu vendi metade dos livros que eu vendi esse ano. Se esse ano a gente está vendendo 2 mil exemplares, do ano passado eu vendi 1.000. E a minha meta do ano que vem é vender 3 mil exemplares.
Ou seja, vocês que estão pensando em publicar, se vocês pensarem do ponto de vista de qualidade de produto mais preço, para você conseguir fazer com que esse produto exista, vocês fazem com que o mercado também exista. Se tem alguém no interior de São Paulo que vai conseguir vender um livro lá a um preço justo e que cobre os custos e ainda dá uma receita, esse cara que está comprando, sei lá, o livro em Tupã, talvez me procure depois, talvez procure a Lovely para comprar outros livros. E é esse mercado que a gente tem que pensar, porque às vezes o fotógrafo pensa muito na sua formação, mas ele não pensa em mercado consumidor. Não adianta a gente ter um monte de escola formando profissional se a gente, como profissional, não pensar no mercado consumidor. Eu acredito em livros, e acredito em livros faz muito tempo. O problema de ter livrarias, grandes livrarias quebrando, não é do livro, é sim da gestão da livraria. A gente está num mercado muito de nicho, que é o livro de fotografia. Acredito sim que tem pelo menos 50 mil pessoas querendo produtos novos. E não se vende assim rapidamente, pensando nesse mercado de tiragens baixas, não se vende 50 mil livros por ano no Brasil, mas nem a pau. Então, o que eu estou falando para vocês? É possível fazer livro, é possível ter uma fórmula que o livro que você está fazendo pague os seus custos e dê mais um real. Claro que se a gente computar o seu trabalho, o meu trabalho, o tempo que eu estou aqui agora, porque isso é tempo que eu estou computando também, porque eu estou aqui na formação de público. Se a gente colocar tudo no papel, não vai fechar conta. Mas, em um primeiro momento, o que é fechar conta para mim? É trabalhar muito e fazer com que o livro gere uma receita para eu dividir com o autor e os dois ganharem um real cada um, pelo menos. Claro que hoje a minha meta é, pelo menos, cada livro dá R$2.000 de receita. Pra receita, que eu digo, é lucro, tá? Para ficar R$1.000 com o autor e R$1.000 comigo. Eu estou trabalhando, sim, na base da pirâmide. E tem editoras que trabalham no topo da pirâmide, tanto pelo valor de produção como pela elaboração do trabalho. Então, na hora de procurar a editora, também olhem qual é o estágio do seu trabalho. Conheçam as outras editoras, que são muito boas. Então, pensem nisso e em outubro eu vou estar no IEF falando sobre isso de uma forma mais consistente e de uma forma mais tranquila para todo mundo acompanhar, porque eu tenho certeza que eu falei coisas aqui que quem não está acostumado com o livro boiou completamente. Eu tentei ser o mais prático possível e tornar uma conversa mais viável para se entender. Mas a mensagem que eu quero deixar é, sim, é possível fazer livro, seja ele de R$10 ou ele de R$400.000. Sim, é possível fazer com que esse livro venda, desde que você saiba onde está seu público. E sim, eu existo como livraria, não só como editora. Se você tiver um livro, eu não trabalho com zine, porque no meu segmento eu não consigo vender zine. Mas se tiver um fotolivro pronto e quiser deixar com a gente, eu faço uma curadoria para ver se ele está no mesmo padrão dos livros que a gente vende, para ele não encalhar. Eu não quero pegar livros e gerar uma expectativa no autor e o livro encalhar, então eu faço uma curadoria sim. E espero que vocês que ficaram interessados em fotolivro consigam publicar o seu. Muito obrigado, Danilo, pela oportunidade. Estaremos juntos no IEF, como já tivemos no começo desse ano, para mais um curso de fotolivro e, na verdade, de projeto, porque eu não vou falar só de fotolivro, e espero que todos tenham gostado. Legal, deixa eu falar uma coisa, a gente aproveita, tem 53 pessoas que aguentaram você, eu na quarta de noite, e assim, eu quero fazer, reconhecer isso, e a gente vai dar um desconto de 20%, aqui tiver, aqui agora, tiver interesse, o valor do curso é R$790, quindi assim, é um valor bem acessível, vai ser dia 19 e 20 de outubro, o dia inteiro, um fim de semana, e além disso, para quem está aqui,
e tiver interesse de se inscrever, mande um info, entre no site, na nossa página do site, vou colocar agora o link. Você deixa o contato hoje e o pessoal do nosso comercial vai entrar em contato e você já tem garantido esse desconto, que vai também facilitar, né, a aquisição. Não é uma grande economia, mas tudo faz parte. E demais para conhecer vocês realmente que interagiram, que estão aqui conosco. E foi, não sei para vocês, mas para mim foi incrível, né, ver realmente todas essas coisas concretas, pragmáticas, fica assim, bem realista. Luiz Ricardo está agradecendo, né? Obrigado a vocês. O Rafael, bons conselhos. Muito bem. Pessoal, muito, muito obrigado. Lembrando que toda quarta-feira a gente tem uma aula aqui, com algumas vezes são um conteúdo mais técnico, né? Algumas vezes são aula com convidado. Vamos falar, a gente já falou de tratamento de foto, a gente já falou de técnica de iluminação, falamos de fine art com Alex Villegas, e podem assistir as reprises, que podem assistir as outras aulas. Coloque lá a campainha no YouTube, se inscreva no nosso canal, acompanhe as redes sociais, né? A gente tem esse momento de blogueiro, né, Valdemir? É verdade. É muito legal, porque eu não sabia fazer isso, me sentia muito mal, e agora essas conclusões vêm bem comum. No meio da live, a gente solicita o ghost. Esse é o novo mundo que a gente tem que se adaptar ainda, né? Eu ainda não consigo fazer story todo dia no Insta, mas estou perto. A dificuldade é falar sem ver as pessoas. Eu vi que isso pegou para você. Legal. Mas pensa que cada frasezinha, cada chatezinha é uma pessoa aí. Sim. Mas legal. Aí, muito obrigado. E quem quiser me acompanhar no Instagram e fazer algumas perguntas, também eu respondo por lá. Legal. A Lígia já colocou todos os Insta de vocês, o site. Eu agradeço Valdemir, agradeço todos vocês que estão aqui, pessoal, e aproveitem da oportunidade, se inscrevam no curso, aproveitem do desconto, e vocês viram que, se vocês quiserem entender realmente de todo o processo, Valdemir vai ser uma guia nesse fim de semana. Muito obrigado e boa noite. Eu vou interromper aqui a transmissão, mas vou continuar com o Zoom aberto, Valdemir. Tá bom, boa noite. Vamos fechar aqui, tá? Pode fechar. Só fala com você, gostou? E aí, o que você achou? Tá bom, foi legal. E as pessoas?